Olá pessoal, então continuando aqui as aulas, essa aqui é a aula 9. Eu começo a aula como sempre comecei, relembrando um pouquinho que a gente viu na aula passada, que foi a taxa de desconto ou desconto comercial no mundo com capitalização simples. Então a gente viu que a gente já tinha aprendido sobre o juros simples, o desconto racional. E na aula passada a gente viu sobre o desconto comercial, que muitos de vocês já sabiam, né? Mas uma grande parte não tenho certeza se já tinha trabalhado com ele ou não. Então, esse comerciante foi no banco, tinha uma duplicata com um valor de 30 mil reais, com vencimento em 30 dias, e ele queria vender hoje, né? Ele precisava desse dinheiro hoje, e ele aplicou aí, e o banco aplicou uma taxa de desconto comercial simples de 0,1% ao dia. Então, a pergunta é quanto que esse comerciante recebeu? Então a gente vai ver do ponto de vista do banco, né? Do ponto de vista do banco, ele vai passar uma certa quantidade de dinheiro aqui, né? Que a gente chama que é o valor atual do título, dessa nota promissória, duplicata. E aqui é o valor dela mesmo, nominal, de 300 mil reais. O período que a gente está trabalhando aqui são 30 dias. Então, como o taxa de juros aqui é ao dia, a gente vai usar dia com dia, então 30 dias é o período. E a gente lembra, né, que o desconto comercial simples é aquele que você sempre vai decrescendo, né, a taxa sobre o capital, o valor nominal. Cada período que passa aqui, você decresce a taxa, uma fração do capital da sobre o valor nominal do título dessa duplicata. Então, esse é o princípio do desconto comercial. Percebe que se você for ver os desenhos que a gente fez anteriores, é diferente da forma que eu desenho o desconto racional. E a gente sabe, então, que o valor atual vai ser nada mais nada menos que quando você pega o valor nominal e subtrai uma taxa vezes n multiplicada pelo número de períodos que você está adiantando, né? 1 vezes n vezes nzinho. Isso aqui dá a fórmula que a gente já aprendeu, 1 menos i vezes nzinho vezes o valor nominal. Então, no nosso caso, a gente quer saber quem que é o a. A gente tem aqui 1 menos i, que é 0,001, que representa 1%, 0,1%, vezes 30 dias, vezes 300 mil, que é o valor, 30 mil, que é o valor do título. Nesse caso, a gente faz essa continha, 1 menos 0,001, 30, vezes 30 mil, a gente obtém 29.100, que é parecido com o que o pessoal falava. Geralmente os números são mais bonitinhos, né? Quando você trabalha com juros, desconto comercial simples, porque você tem aquela divisão estranha que sempre acontece. Então, esse é o valor que o comerciante recebeu no dia que ele recebeu, ele decidiu antecipar essa duplicata. Então, é isso. Não tem muito segredo. O valor recebido. Tem um exercício que a gente fez, né? Também, que é o que eu deixei esse aqui como exercício. Então, essa parte aqui eu não vou responder, né? Essa aqui é a nossa estrelinha verde lá da tarefa da vez passada, que eu não vou responder. Mas a questão é que aqui é um pouquinho diferente, né? Você tem uma letra de tesouro nacional, que ela paga 1.000 reais no titular em 1º de janeiro de 2022, então tem uma data estipulada para receber. O dono desse título, dessa letra, vai receber 1.000 reais em 1º de janeiro de 2022. E eu quero saber, e hoje, né, que na verdade era o dia da aula, elas estão sendo negociadas no valor de R$ 942,51. Então você tem o valor atual desse título, tem o valor futuro. O que você quer saber é qual que é a taxa de desconto comercial, se o desconto que está acontecendo é o comercial. Se o desconto que está acontecendo é o comercial simples, qual que é a taxa que está envolvida nessa história?
Então, se você fosse fazer o desenho aqui, você faria, a pessoa vai desembolsar 942,51 hoje, esperando receber daqui a algum período que a gente vai calcular, quanto que dá R$ 1.000, né? Então, esse aqui seria no período. Aqui eu não pedi qualquer taxa, né? Mas então qualquer taxa que você receber, você tá válida. Então aqui é hoje, que seria 31/8 de 2021. E aqui seria 1/1 de 2022. Então você pode calcular isso por mês, ou pode calcular isso por dia. Eu vou tomar a atitude que algum de vocês já fizeram, né? Então vamos pensar aqui. Assumindo o juro comercial, ou seja, que os meses têm 30 dias, né? E a gente vai calcular então quantos meses tem nesse período de 31 de agosto até 1º de janeiro. Então, para calcular isso, eu vou supor que se fosse 1º de setembro até 1º de janeiro, tem setembro, outubro, novembro, dezembro, tem 4 meses, né? Então, mais um dia. Então, tem o meu período seria 4 meses e um dia. Então, a gente tem que converter quanto que é um dia em meses, né? Então, a gente faz uma regrinha de três básica aqui. A gente faz a regrinha de três dizendo que, bom, um mês tem 30 dias. Quanto que equivale? Quantos meses, né, tem em um dia? Nesse caso, vai ser 1 dividido por 30, que é. Eu vou ter que usar umas casas decimais que me agradam, né? Mas é 1 dividido por 30, que vai dar uma dízima, obviamente. Vai dar 0,03333123456. Então, esse aqui é meses. Então a gente conclui isso aqui. O meu período vai ser igual a 4,03333 meses. Seria 4 meses mais 0,03333 meses. Então agora eu tenho a taxa, eu tenho N em meses, o que implica que eu vou encontrar a taxa de desconto em meses, né? E a gente tem então o valor atual, o valor nominal. E vamos lá calcular. Então, sabendo disso, a gente pode lembrar, né? Vou usar a fórmula fácil, né? A gente vai lembrar que a taxa de desconto, ela no mundo comercial, a gente sabe que no desconto comercial ela é I vezes aplicada em N, né? Aplicada no número de períodos, então esse é o diferencial. Quem que é D? Na verdade, a diferença entre 1.942,51 isso aqui é I, que eu quero encontrar. 1.000, que é a taxa, é a valor nominal do título, 4,033333. Que é quantos meses a gente escolheu. Então, jogando, passando, os caras multiplicando, passando, dividindo, né? A gente vai ter que a taxa vai ser igual a 1.000 menos 942,51 dividido por 1.000 vezes 4,033333. Isso dá 4,033333 vezes 1.000. Aqui no meu caso deu 0,01425, que equivale a uma taxa de 1,425% ao mês. Então essa aqui é a taxa
Desconto comercial sabe que é comercial? Não porque eu escolhi o mês com 30 dias, é porque o desconto comercial é aquele que tem este formato aqui, né? Ou se você preferir, né, fazer a continha, porque o valor atual é dado por 1 menos i vezes nzinho vezes nzão. Então, é comercial por causa disso, não porque eu usei a taxa de juros comercial. Comercial, né? Eu usei a taxa de juros comercial porque eu queria trabalhar com 30 dias, mas se você quiser calcular da forma que a gente está acostumado, você tem que ir lá usar por dia, né? Que a gente fez exercício na aula também. O mês tem, daria 123 dias até aquela data, você vai encontrar aí a taxa de juros exata. Mas ainda assim, a taxa de desconto vai ser comercial, porque é a forma que você está calculando. Atenção para isso só. Então, essa aqui seria a resposta de qualquer taxa de desconto aplicada. Ficou 1,425% ao mês de desconto para chegar nesse resultado aqui. E aí, a pergunta da taxa de rendimento, eu não vou responder aqui, porque ele vai ser o tema da nossa aula mesmo também. Então, eu não vou dar a resposta porque vocês calculem por conta própria. Mas, basicamente, o que a gente vai ver na aula de hoje, no próximo vídeo, é a análise de tentar interpretar essa pergunta, né? Se vocês entenderam a pergunta, assista o próximo vídeo e a gente vai explicar de várias formas essa pergunta.